que eu te pego de jeito. Se liga, se liga. Eu já tô sentindo que meu time só vai vir roubar. Calmou, calmou. Primeiro é Death Note. Death Note até que é um pouquinho roubado. Se vier, se vier o Shinigami aqui, já aqui o nível já elevou. Beleza, agora o terceiro do meu time vai ser de qual anime? De novo! Vai ter que ser o personagem de Bleach contra a Appa. É o personagem de Bleach contra a Appa. Mas aí se o filtro te dá esse... Tá bom, o primeiro do seu time é de Demon Slayer. Tá? O primeiro vai ser de Kimetsu no Goiaba. O segundo vai ser de... Vai ser de One Piece. E o último... E o último do seu time vai ser de qual anime? Cucu, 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 cucu. Relaxou, relaxou. O que que tem One Punch Man? O que que tem? E é só um só. Ó, o meu de Death Note primeiro, ó. O mordomo, o mordomo, nem pra vir, ai meu Deus, mas tá bom, calma. Aqui acabou, aqui tá ótimo. Acabou, aqui acabou, tu tá frito, tu tá muito frito. Ó, o último aí, pode vir, tá bom. Veio ainda o Shinigami no meu time. Agora é o seu time, lembrando, eu tenho o Shinigami e o Ichigo. E o Ichigo também é Shinigami, né, mas só que em Bleach, Shinigami é o Taku, mas é o irmão da rosquinha, não é o irmão da rosquinha? Agora o seu segundo de One Piece. Vem, pode vir aí. Vem. Ave Maria. E o último de One Punch Man é só um. Vai achando que vai ser o Saitama. Não vai ser o Saitama. Mas foi a Tatsumaki. Mas eu tenho... Comenta aí pra mim qual dos dois times ganhou, qual dos dois times leva.